Perdemos 2-0. Tá bom. Fala galera, tudo bem com vocês? EGK, vim finalizar o vídeo aqui. Tava terminando de editar o vídeo de ontem, no caso domingo, tô trabalhando, na hora de almoço aqui. E vim falar um pouquinho do jogo. Não reparem nessa voz parecendo que tô morrendo, porque realmente tô morrendo.
Tô gripado, resfriado, sei lá, dor na garganta, tô podre. E hoje tem jogo, me lasquei, né? Ou seja, mas eu vou gravar o jogo de hoje e vou mandar pra vocês. Vou postar aí na semana que vem. Mas vamos falar do jogo de ontem. É, infelizmente a gente acabou perdendo de 2-0. Foi a estreia do campeonato do Campestre. Quem me acompanha no Instagram e viu que eu jogo lá no Campestre, fica aqui perto da Piscirica da Serra, São Paulo. E a gente é os meus organizadores, só que eu tô jogando pro time veterano. E o que acontece? A gente pegou um time mais ou menos mesclado com o Sport ali. E a gente não conseguiu finalizar muito esse bola no gol, teve 3 chutes e eles acabaram achando 2 gols. O primeiro gol foi uma bola numa falta lateral, o cara cruzou, o atacante, nosso zagueiro, cabeceou pra trás, bateu, desviou e ela foi bem no, morreu bem no cantinho, tanto que ela, meu, a trave tava aqui, ela tipo, bateu na rede do lado da trave, então foi meio difícil de pegar ela, tentei ainda. E eles foram melhores no jogo, e no segundo gol, foi no segundo tempo, o cara lançou a bola, eu fui sair e dividi com o cara, no que eu dividi a bola, eu chutei a bola batendo na perna direita, na perna esquerda e passou por mim. Aí ele saiu cara a cara, driblou o zagueiro e acabou fazendo um gol, porque o zagueiro veio acompanhando, tentando também pegar ele, mas não conseguiu fazer a falta. Mas acontece, vamos ver se no próximo jogo aí a gente consegue ganhar, a gente precisa ganhar os próximos dois pra estar classificando. E você, vou estar trazendo pra vocês todos os jogos aí, acompanhando, então espero que vocês tenham gostado, já deixa o like, já comenta, já se inscreve, e mostra pra 2, 3 amigos, e é isso daí, tamo junto, CGK, é nóis!